vou sentir a presença do grandão da Galileia. Oh, glória. Tem gente que vem pra cá, irmão, pra fazer o que não deve. Eu vou lá pra ver ela, eu vou lá pra ver ele. Você tem que tomar umas palmadas pra aprender a ser crente de verdade. Você tem que vir pra cá pra adorar Jesus. Não é pra namorar, não é pra ficar deixando ninguém. Você já é noivo, noivo, glória. Cadê você que vai abrir essa boca? Já passou o WhatsApp comigo? Para falar quantas garotinhas você deixou aqui no Umadego? Se Jesus voltar, você fica, rapaz. Se Jesus voltar, você não sobe. Você tem que aprender a ser crente de verdade. Você vem aqui para abrir a boca e adorar Jesus de Nazaré. Glória. Vocês não acham que eu ia vir aqui pregar a chave de carro aqui hoje, né? Se tiver de dar glória, vai ter que dar glória ouvir a palavra. Cadê você que vai abrir a boca para dar aquele glória que deixa Jesus feliz e a cabeça nervosa? Só que eu vou falar. Só que tem crente aqui, tem jovem aqui que já recebeu até cantada. Aí ela mandou na cara do 7-1. Eu não posso namorar porque eu já sou noiva. Eu vim aqui, estou compromissado com o noivo. Cadê os jovens aqui que estão compromissadas com o grandão da Galileia? O menino, eu vou voar aqui hoje. Hoje eu vim com a corda toda e mais o ouro. Se você tem Deus aí, abre essa boca, pela glória. Eita Jesus! Cadê você, profeta? Cadê você, Manoa? Olha pra mim. Olha pra cá. É o sacerdote que era responsável por deixar subir no altar, colocar sobre o altar o sacrifício. Se ele dissesse, esse sacrifício manchado vai subir, sobe. Mas quem pagaria o preço era ele. Eu vou falar. No altar que o homem convida, o fogo não desce. Se o sacrifício estiver torto, mas se no altar que o homem foi convidado e ele estiver na posição, o fogo vai queimar. Eita glória! Eita glória! Não adianta eu vou falar, vai ficar bicudo, mas eu vou falar. Eita, se tu não der glória, eu vou soltar o microfone e vou embora agora. Olha o que Deus falou, olha pra mim. Coloca uma roupa de linho por baixo da túnica de linho, coloca outra roupa. Porque quem vem pro altar tem que se saber se vestir. Tem gente que vem pro altar com uma calça tão apertada que parece uma salsicha.
saber se comportar. Não, você não é uma pessoa magrinho que vai botar uma calça larga. Você vai botar de acordo com o seu corpo, mas tem gente que quer abusar. Deus disse: vem pro altar, mas coloca a roupa que eu quero, porque você vai ministrar. Eu não estou falando de costume, eu estou falando de comportamento de acordo com o ambiente em que você se encontra. Agora, olha para o trovão. Eita glória! Se tu não der glória com isso aqui, tu não dá mais nada. Deus falou: sacerdote, tem 2 turnos, um de manhã e o outro à noite. Então cada um fica um turno. A única coisa que eu quero de vocês